Olá, gente, boa noite. Tô aqui para fazer esse vídeo, tô fazendo esse vídeo para vocês verem a maravilha dessa pedra. Outro dia eu fiz um vídeo de uma pedra que ela é coberta de ferrugem, ela é bem maior do que essa. É coberta de ferrugem, mas igualzinho, com muitos cristais e roxa por dentro. E eu disse até que eu não tinha certeza se era um azul escuro ou um roxo, mas dá para ver que é roxo, porque essa aqui é roxa. Olha, olha o roxo dela. Só que essa, ela tem mancha. Aquela não, é todinha roxa, coberta com ferrugem e muitos cristais. Olha. Então é uma pedra linda, gente. Linda, linda, linda. Olha. Maravilhosa. A internet está pulando um pouco, mas é o vento. Mas dá para ver. É, dá para vocês verem a maravilha dessa pedra. A beleza, gente. Olha. Olha, tem muitos cristais, muito brilho mesmo. Então, gente, eu vou pedir para vocês se inscrever no meu canal, deixar seu like, curtir aí, gente, e tocar no sininho para receber novos vídeos, né? E eu agradeço a todos, de coração, desejo uma boa noite e que Deus nos abençoe sempre, né? Para que de mãos dadas a gente possa caminhar longe, né? A gente possa estar sempre junto, né? E sempre indo para frente, caminhando, né, gente? Devagar e sempre. Então eu desejo aí uma boa noite. Vou parar aqui com essa imagem, ó. Olha que linda, gente. E que Deus abençoe a todos. Uma boa noite. Com essa linda pedra roxa, né? Essa não é completamente roxa, mas ela é roxa com muitos cristais e um meio amarelado. A outra é ferrugem, né? Mas dá para perceber. Tchau, gente. Abraço.